E aí galera, beleza? Cris aqui para o canal. Então, mais um vídeo, mano. E o vídeo de hoje vai ser, galera, vai ser o seguinte: vai ser como fazer uma armadilha voadora no Crafts. Mas vocês nunca viram isso, ou talvez viram. Mas eu vou ensinando o vídeo porque tem gente que não sabe, não, beleza? Então vamos pro vídeo. Antes disso, deixa o like, se inscreve no canal, beleza? E ativa o sininho de notificações para receber vídeo. Bom, eu vou começar a mostrar pra vocês quais são as coisas que são pra pegar. Primeira vez, vamos pegar obsidiana. Obsidiana, quer dizer, né? Ó, obsidiana. Depois vamos pegar aqui a alavanca, beleza? Alavanca. Depois vamos pegar redstone. Ó, calma aí. Redstone, onde que você tá? Redstone. É, redstone. E é só isso, mano. Quer dizer, não só isso, que ainda falta TNT. Só essas coisinhas são bem simples pra fazer. Vamos pegar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco blocos. Calma, deixa eu tirar esse daqui que é errado. Cinco blocos nessa parte, depois. Um, dois, três, quatro. Aí, três, quatro, a mesma coisa do outro. E aí, vocês vão vir aqui. E calma aí, depois vai dar um... É, vai dar certo. Aí, vocês vão vir aqui e invocar assim. Invocar, nossa, velho. Bom, vai ficar desse jeito. Depois, um com a redstone, vão fazer isso aqui. Só não cobre tudo, né? Que dá... Ó, botar até aqui embaixo. Só de fazer do outro lado de trás também, mas eu recomendo desse lado. Aí, vocês vão botar a alavanca, calma aí. A alavanca aqui no meio. E não deixa ligada, deixa desligada, beleza? E aí vocês vão quebrar embaixo. E vai começar a colocar... É... E vão colocar obsidiana embaixo dele. Só uma camadinha tá boa, beleza? Não precisa botar tudo não, mano. Calma aí, pressionamos isso aqui. Ó, saiu daqui. Pronto, agora vocês vão quebrar mais um aqui e botar. Pronto. Agora vocês vão colocar aqui, ó, depois disso, mano, ó, agora, mano, eu vou ligar e vocês vão ver o que é que vai acontecer comigo, eu vou voar, é, ó, só, mano, espera o que vai acontecer comigo, ó, mano, olha o que é que aconteceu, véi, é muito forte, mano, agora eu vou fazer uma loucura com vocês aqui, quer dizer, comigo não, né, com... O famoso Iron Golem, beleza? O Iron Golem, pra quem não sabe, é um bicho aí que você invoca ele aí, né? Eu não sei quem é ele aí. Vou colocar a alavanca aqui. Não liga, beleza? Ó. É, faltou uma redstonezinha aqui. Agora sim, vamos ver se tá... Mano, o que é que eu fiz, velho? Não queria fazer isso agora, mano. Sem querer eu liguei. Vamos fazer bem rápido aqui agora. Pra encerrar o vídeo, vou fazer bem rapidinho aqui. Pronto. Agora vocês ligam. Ó, não liga. Só pra avisar pra vocês, porque tem gente que deixa ligado e esquece de ligar e depois explode sozinho, mano, beleza? Agora eu vou tomar o maior cuidado pra não ligar esse negócio aqui. É, ó. Pronto, agora deixa eu ter que ligar aquilo sem querer de novo. Ó. Vocês vão pegar bloco de ferro, depois a cabeça dele. A cabeça não, a cabeça de abóbora, na verdade. Aí vocês vão colocar uma aqui, outra aqui e outra aqui, que é pra invocar o Iron God. E não coloca agora, vocês vão fazer assim, ó. Bota assim. E agora coloca, mano, olha isso. É, tem vezes que ele fica, tem vezes que ele sai, né? Ó. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Não me atrapalha aqui não, mano, beleza? Ó, vai embora daqui, vai embora, vai embora. Caramba, ele morreu. Morreu. Agora eu vou fazer o seguinte, galera. Vamos botar ele direitinho aqui só pra ver pra vocês como é que vai ficar o negócio, mano. Vai ficar bem top. Vamos colocar o Iron de novo. O Iron Golem aqui. Como vocês viram, eu voei, né? Uma armadilha voadora mesmo, né? Perigosa, beleza? Ó, vamos ligar. É, tem vez que ele voa, tem vez que ele voa. Mano, é o seguinte, galera. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Vocês podem enganar seus amigos com isso. Vocês podem pedir. Ó, fica aqui e tal. Talvez você esconda aquelas bombas ali, né, mano? Talvez ele fique preso lá dentro, que não tem como ele sair de volta, mano. Talvez ele, não sei, tente, mas ele vai morrer de qualquer jeito. Então voar. Então é isso, galera. Tamo junto e até o próximo vídeo. Tchau.